tangará, sassaricando a viúva, o brotinho e a madame. O velho da porta da Colombo é o assombro, sassaricando, sassaricando. Todo mundo leva a vida um arame, sassaricando a viúva, o brotinho e a madame. Oficial da primeira jornada de estudos em história do cinema brasileiro. Ontem a gente teve o que a gente chamou de primeiro fórum de pesquisa de história do cinema brasileiro na Cinemateca do NOM, com debates, exibição de filmes, homenagens. Acho que quem foi lá viu coisas históricas, né? Talvez as imagens mais antigas em movimento no Brasil, de 1900, homenagem merecida aos 10 anos de falecimento da professora Hilda Machado. Queria lembrar que a primeira jornada de estudos em história do cinema brasileiro faz parte do que a gente chamou de quinzena de abertura do PPGCine, novo programa de pós-graduação em cinema audiovisual da UF, e a jornada é uma iniciativa do PPGCine e do Departamento de Cinema e Vídeo. Então, destacar que a gente já teve eventos, a aula magna dos maiores na segunda-feira, e vamos ter outros eventos ainda na semana que vem, após o fim da jornada, que se encerra na sexta-feira. Essa é a parte mais acadêmica da jornada, hoje e amanhã, aqui na Sala de Artes, com essas comunicações. E eu lembrar que a jornada é uma ação minha, aqui com o professor da UF, da professora Luciana Correia de Araújo, da UFSCar, e do professor Luiz Alberto Pachanello, da Federal de Juiz de Fora. E a gente fica muito contente de ver a presença de tantos colegas de outras universidades que vieram aqui para a UF sem apoio, certamente, através dos próprios recursos, para participar desse evento que também a gente está realizando sem nenhum apoio oficial, nenhuma agência de fomento. Então, a gente fica muito feliz de ver que é uma iniciativa que a gente fez e que vocês estão presentes aqui por interesse, por paixão, por dedicação. Eu acho que isso vai fazer esse evento tão importante. Então, sem mais atrasos, eu queria chamar a Luciana para apresentar a primeira mesa. Lembrar que a gente vai ter sempre mesas com 20 minutos de apresentação para cada palestrante e mais um tempo de debate. A gente vai ter um coffee break entre as duas sessões da manhã, entre as duas sessões da tarde. E hoje, lembrar que hoje, às 18 horas, a gente vai ter um lançamento de livros. Tá? Tudo aqui, sempre na sala da Sala Interarte. A gente tem também ali uns catálogos para distribuição gratuita. Quem não pegou na entrada, pode pegar no intervalo ali, que esses são gratuitos. Tá? Quem quiser, pode pegar. Então, acho que é isso, Luciana. Bom dia a todos, muito obrigada pela presença, um prazer dar início a essa primeira mesa, da primeira jornada, tantos primeiros aqui. E a gente tem essa mesa chanchada, exibição, distribuição. Vamos começar com uma comunicação do professor João Luiz Vieira, aqui da casa, da UF. Eu não vou apresentar as pessoas, porque não precisa. Dá um Google, né? E o João Luiz vai apresentar a comunicação Retomando a Chanchada entre Rumbeiras e Cinemas. Em seguida, só para apresentar a mesa, em seguida a gente vai ter o Luiz Alberto Pachanello, um dos organizadores da jornada da Universidade Federal de Juiz de Fora, com o tema Cinelândia Filmes, Querida Suzana e a Criação da UCB. Em seguida, a Fernanda Jaber, que é mestre pelo programa de imagem e som da UFSCar, com a apresentação Atlântida Apresenta, um levantamento quantitativo e qualitativo dos trailers do cinema da companhia. Eu vou chamar um a um e depois a gente se reúne todo mundo para o debate. Então, João Luiz, por favor. Bom dia a todos e todas, eu também não tem mais do que fazer em termos de introdução. Eu acho que a Luciana e o Rafael deixaram claro que a gente está nessa semana, uma verdadeira maratona, né, que eu diria, para todos aqui, que comemora a abertura do nosso PPGC. Então, eu quero dar em especial boas-vindas aos novos alunos e alunas que entraram, né, nessa seleção difícil. E a gente vai começar isso aqui, que a gente tem um tempo. Eu tenho um texto, é uma pesquisa que vocês vão ver. Eu acho, né, acredito que eu estou trazendo
alguma coisa nova, principalmente sobre um texto que a gente conhece muito, né, e sobre o qual eu mesmo já escrevi algumas vezes, mas é sempre essa ideia de que você nunca esgota nada, ninguém esgota nada, né? Você tem sempre possibilidades novas de pesquisa, de abertura para outros trabalhos. E nesse caso aqui em especial, eu chamo a atenção para uma convergência de dois interesses meus de pesquisa que vem de alguns anos. Um deles é, naturalmente, o cinema brasileiro, e o cinema brasileiro, a chanchada, né? Tema central dessas indagações que serão colocadas aqui, comédia, paródia, etc. E a outra é um interesse também bem antigo, que é sobre a chamada situação cinema, que envolve salas de cinema, exibição, arquitetura de salas. Então eu vou tentar, de uma maneira, eu espero, inédita, vamos ver, buscar uma convergência entre esses dois interesses. Então vamos lá, o título é Retomando a Chanchada entre Bombeiras e Cinemas, tá? Eu vou ler para não perder o tempo aqui e me controlar também. Então vamos lá. A distância cultural entre o Brasil e seus vizinhos e vice-versa, tão observada e muitas vezes reiterada, em geral levanta questões que envolvem contextos culturais onde a língua falada e escrita parece assumir posição-chave que justifica essa distância. De certa forma, essa tensão foi temporariamente negociada pelo cinema, mas não sem problemas, nas décadas de 40 e 50, com um empurrão dado pela música e pela dança através da produção de filmes musicais. A sempre icônica onipresença de Carmen Miranda no continente via determinadas rotinas músico-coreografadas e produzidas pela política de boa vizinhança, também de forma não menos problemática, inseriu o Brasil e seus ritmos em um contexto latino mais amplo. Por outro lado, também, as chanchadas brasileiras, sob a presença hegemônica do cinema norte-americano, também flertaram com ritmos latinos, algumas vezes sinalizando a construção de ritmos híbridos entre o samba e a rumba, em números que experimentaram uma contaminação entre música e dança. Se no México, e não Sevilha, ostensivamente citou Carmen Miranda em Aventureira, duas outras famosas rumbeiras cubanas, Cuquita Caballo e Maria Antonieta Pons, foram importadas do universo latino para o Brasil e acrescentaram novos temperos a uma experiência de integração temporária que rendeu alguns frutos. Ambas nascidas em Havana e no mesmo ano de 1922, Pons faleceu em 2004 no México, enquanto que Cuquita viveu até 2008, falecendo em Miami. As duas introduziram na chanchada uma bem-vinda sensualidade, especialmente no caso dessas, marcada na experiência adquirida em boates e cabarés de Havana, contribuindo assim para popularizar ainda mais alguns ritmos caribenhos já familiares aos brasileiros, algumas vezes mesclando esses ritmos com as nossas marchinhas carnavalescas ou até mesmo o baião. Embora com breve passagem, elas foram muito bem sucedidas a ponto de serem objeto de paródia, como aquela sensacional paródia de uma rumbeira feita por Oscarito no clássico Aviso aos Navegantes, de Macedo, Watson Macedo, em 1950. Eu tenho isso aqui, mas eu não vou mostrar porque não há tempo. Tá? Tal presença, além de... Eu acredito que pelo menos metade da sala conheça, né, o que eu estou falando. Metade, com certeza, acho que a outra metade não conhece. Tal presença, além de exemplificar muito bem essa tentativa de latinizar um pouco o cinema brasileiro através de algumas de suas superestrelas, também, inserido diretamente no âmbito aqui desse nosso fórum, isso pede, a presença dessas rumbeiras em nosso cinema pode nos ajudar na revisão de outro clássico da chanchada, por nós exaustivamente já analisado em diversos momentos, que é Carnaval Atlântida, 1953, de Zé Carlos Burle. Trata-se nesta revisão aqui proposta de levantar algumas hipóteses que podem nuançar e apontar questões paralelas às histórias de dois outros cinemas cariocas vizinhos, situados a apenas 3 quadras um do outro, que são os cinemas São Luís e Azteca.
entrando direto, eu cortei já aqui, já cortei quatro parágrafos. Voltando, entrando direto no tema da mesa, vou apresentar um pouco do contexto histórico para sustentar melhor os meus argumentos quando, na segunda metade da década de 40, o cinema desempenhou um papel fundamental no estreitamento de contatos entre o Brasil e demais países do continente latino-americano, especialmente México e Argentina. É nesse momento que o cinema mexicano se constituiu e se firmou como um meio de comunicação de massa no México, atingindo amplo sucesso não só em seu território, mas em todo o continente. Os filmes mexicanos eram amplamente conhecidos pelo público latino-americano, definindo uma ideia de latinidade, de identidade baseada na latinidade. Segundo meu colega e ex-co-orientando Maurício Bragança, a indústria cultural mexicana se destacava no continente, possuindo uma posição hegemônica no papel de construção de um imaginário cultural. Para Bragança, parecia que o continente se mexicanizava, distribuindo e espalhando produtos de sua indústria cultural que acabavam por introduzir um repertório simbólico e especialmente um repertório visual, que dialogavam com outras culturas nacionais. E um dos casos concretos desse reconhecimento e influência, para além dos insensatos melodramas do período conhecido como a Era de Ouro do cinema mexicano, um outro gênero também fez sucesso entre nós, que são os filmes conhecidos como de cabareteira, em alguns momentos totalmente compatíveis com os melodramas. Eles não se chocam, em alguns momentos eles se completam. Filmes que aqui chegaram, parte por conta de uma competente cadeia de distribuição cinematográfica mexicana montada pelo Estado mexicano, a Pelmex, Películas Mexicanas. Para mim, o exemplo mais simbólico das relações Brasil-México foi, sem dúvida alguma, a construção do Cine Azteca, sala de cinema que existia na cidade do Rio de Janeiro, instalado na Rua do Catete, 222, volta, por favor, Denise, só isso aqui. Número 228, no bairro do Catete, próximo do centro da cidade. Inaugurado em 12 de outubro de 1951, Dia da Raça, sua decoração interior e, em especial, sua fantástica fachada copiavam um templo pré-colombiano que remetia a elementos simbólicos do país de origem. Construído pelo grupo mexicano distribuidora Pelmex, o Azteca chegou a fazer parte de uma rede de 15 salas pelo Brasil antes de sua falência, na primeira metade dos anos 70. Uma dessas 15 salas chamava-se tematicamente Cine Candelária, em Belo Horizonte. Outro cinema notável da cadeia é o Windsor, na ex-Cinelândia paulista. O Azteca possuía dimensões gigantescas, com capacidade para 1.780 espectadores. Eu gostaria que vocês anotassem isso, 1.780 espectadores. Vai ter uma importância daqui a pouco. Com esse cinema como lançador, a rede espalhada pelo Brasil possibilitava a distribuição da produção mexicana e contrapunha-se com a já hegemônica norte-americana, exibindo a força, ainda que temporária, do enorme potencial da indústria cinematográfica do México. Mas esse processo não era uma via de mão única. Um dos casos mais interessantes é exatamente o de Carnaval Atlântida, produzido pela Atlântida, dirigida por José Carlos Burle, rodado no final de 52, que tinha um elenco multiestelar da Atlântida e também trazia uma rumbeira, que não faz, não dança, que é a Coquita Carvalho, faz apenas o papel da secretária do produtor Cecílio Bedemilho, não dança no filme, mas sim tem a outra superstar cubana, Maria Antonieta Pons, conhecida como Furacão Cubano, em sua atenção. Primeira e única aparição em um filme brasileiro. Na cena que nos interessa, tão antológica quanto outra, por mim, já analisada, alguém aqui não vou falar, mas algumas pessoas sabem exatamente qual é, não vou falar dessa sequência hoje. O professor Xenofontes, papel de Oscarito, especializado na filosofia de Zenão e docente do Colégio Atenas, conhece e se encanta por Lolita, Maria Antonieta Pons, sobrinha do diretor Cecílio Bedemilho, interpretado por Renato Ristier. Em um determinado momento, ela o ensina a dançar mambo, gênero da cultura popular, na casa do produtor, materializando uma vez mais na chanchada as tensões entre a cultura popular, ela, uma
Romano, erudita, professor Xenofonte, professor de filosofia grega. A junção entre o samba e o mambo força uma ponte de dupla direção entre a música carnavalesca brasileira e a caribenha, que problematiza fronteiras nacionais e coloca em evidência uma latinidade além da esfera musical na sensualidade quase incontrolável de Maria Antonieta Pons. A pergunta que nos interessa, nas perguntas aqui, né, que pergunta no tema desse seminário. Mas por que Atlântida foi importar para essa produção exatamente um nome estelar do cinema mexicano? Aqui entram as hipóteses que acredito nuançam mais questões específicas de exibição e também da paródia enquanto texto reflexivo. Em 52, eu acho que eu vou pular isso aqui. Em 52, Atlântida já era a propriedade majoritária do maior exibidor brasileiro, Luiz Severiano Ribeiro. Todo mundo sabe isso. Que a partir de 47 assume o controle majoritário, né, da empresa, o controle acionário. E o risco anterior de um equilíbrio entre produções de maior peso artístico, como dramas, e a certeza do retorno financeiro prometido pelas chanchadas vai, de certa forma, continuar, mas com a balança pendendo bem mais para o sucesso experimentado e garantido das comédias musicais, né? E aí fala um pouco que entre os filmes tipo Carnaval no Fogo, Aviso aos Navegantes, você encontra filmes como Terra Violenta, Terras do Sem Fim, também Somos Irmãos, 49, aquela trilogia O Golpe, Papai Fanfarrão e Cupim, os três dirigidos pelo Manga, 55, 56 e 59, etc. Eu vou pular isso, que eu acho que isso é do conhecimento de todos, tá? Mas o que vale a pena acentuar aqui é que exatamente os interesses do Severiano Ribeiro, primordialmente como exibidor e não produtor de poder que era, estava permitido pela obrigatoriedade de reserva de mercado para filmes brasileiros, o tal célebre decreto número 20.493, de 24 de janeiro de 46. Esse dispositivo determinava que as salas de cinema brasileiras teriam que exibir anualmente pelo menos 3 filmes nacionais. Então, com muitos cinemas, né, espalhados pelo país, especialmente no Rio Norte e Nordeste, o grupo garantiu uma visibilidade também até então inédita para o cinema brasileiro. A garantia de exibição, ainda que limitada a 3 ou 4 títulos por ano, média da produção da Atlântida entre 47 e 62, resolveu durante pelo menos 2 décadas um eterno calcanhar de Aquiles da atividade cinematográfica brasileira que se estende até os dias de hoje, pelo menos nesse formato, né, tradicional da sala de cinema comercial. A experiência da Atlântida em termos de pensamento industrial materializou um conhecimento prático de condições reais e possíveis de um mercado periférico, especialmente se comparadas a outras tentativas de implantação e defesa de um cinema mais ambicioso e sofisticado, como de certa forma foi a produção da Veracruz em São Paulo. Aqui voltamos à nossa hipótese principal relacionada à exibição. Voltando no tempo, Luiz Severiano Ribeiro deu aos cariocas, pode ir passando, Denise, por favor, deu aos cariocas o seu presente de Natal para o ano de 1937, a inauguração em 22 de dezembro daquele ano do seu maior e mais ambicioso projeto de cinema até então, o Cine São Luís, dos poucos que podemos considerar mesmo como um verdadeiro movie palace, nos moldes norte-americanos, ao lado dos cinemas Roxy, Palácio e Carioca, o quarteto desses cinemas, né? Com capacidade, atenção, para 1.880 espectadores, aqui já vale a comparação com aquele número que eu botei antes para vocês. O cinema tinha como charme maior a sua localização, a Rua do Catete, 311, a poucos passos do Palácio Presidencial, centro político da cidade. Era considerado o cinema preferido do presidente Getúlio Vargas. E sua construção foi uma resposta de Severiano Ribeiro ao impacto causado pela inauguração do Cine Metro Passeio no ano anterior, 1936, construído com estilo e luxo pela MGM. De acordo com um texto que celebra os 90 anos no livro, 90 anos do Severiano Ribeiro, aspas,
o São Luís se tornava, sem nenhum favor, a melhor casa exibidora da América do Sul, com um custo atualizado de 8 milhões de dólares. Com um hall amplo e suntuoso, encantava também pela gigantesca sala de exibição, poltronas confortáveis e tapetes macios. Projeto do arquiteto Jaime Fonseca Rodrigues, sua arquitetura interna tinha como inspiração o então já mundialmente célebre templo cinematográfico nova-iorquino, o Radio City Music Hall, de 1933. Imbatível em sua magnitude, isso é São Luís, imbatível em sua magnitude, durante os anos 40, entre os grandes lançamentos norte-americanos e os filmes da Atlântida, que ali faziam suas estreias, a sala também exibia, São Luís exibia esporadicamente os filmes mexicanos do período de ouro. Mas eis que chegam os mexicanos, também com força, e em 12 de outubro de 51, o Cine Azteca é entregue à cidade. Um cinema com as mesmas proporções e as capacidades apenas inferior à do São Luís, com a diferença irrisória de 100 poltronas a menos, desbancando assim a hegemonia local do São Luís. A competição estava lançada e, por um bom tempo, os filmes mexicanos passaram a ter a sua exibição exclusiva nessa sala, atraindo multidões apaixonadas pelos atores de ponta dessa cinematografia, como Maria Félix, Pedro Armendáriz e Dolores Del Rio, e posteriormente Cantinflas, entre tantos outros, São Luís. Uma resposta possível para a contratação de Maria Antonieta Pons para estrelar Carnaval Atlântida parece estar nessa estratégia. E na sequência mencionada, se der tempo na parte de pergunta e resposta, eu mostro uma sequência muito breve, essa, Carnaval Atlântida. Quem parece estar sem jeito diante do furacão de Cuba é mesmo, ironicamente, o próprio Oscarito em mais uma de suas impressionantes performances. Aqui é o São Luís. Mais do que um reconhecimento da fama e importância da atriz e do sucesso que seus filmes de cabareteira aqui faziam, a proximidade de datas entre a produção de Carnaval Atlântida, seu lançamento com pré-estreia no São Luís e a novidade trazida pelo Cine Azteca a partir de 51, talvez expliquem melhor essa tentativa de integração entre o México, Caribe, Cuba e Universo Latino, e ampliem também uma leitura paródica proposta pelo filme. E apontam, talvez, de uma maneira muito eloquente, uma questão de competição, né, no mercado da exibição entre Pelmex, Brasil, México, Pelmex e Veriano Ribeiro, em cinemas que eram rigorosamente vizinhos. Agora tem mais um tempinho, né, 3 minutos, né? Então, essa parte terminando. Tem outras coisas, mas de dados comparativos dos cinemas, mas é só para passar adiante. Esse é o São Luís. Aqui é também o São... Reparem, por exemplo, uma tipologia art déco, né, modernista. Lembra muito o que foi mostrado anteontem pela Maite Conde, do cinema Ufa Palácio, lá de Domino Leve, lá de São Paulo. Esse é o Radio City Music Hall. Reparem como é muito parecido mesmo. Pode passar. Aqui é o Radio City Music Hall. Reparem, é muito, 6.200 lugares. Tem esse cinema até hoje. É um cinema, talvez hoje, talvez não, hoje é o maior cinema do mundo, em Nova York. Quer dizer, cinema entre aspas. Ele passa filme 3, 4 vezes por ano. É um palco, né, de shows musicais, etc. Aqui está o anúncio. Aqui a gente, isso é muito interessante, a gente viu o anúncio aqui de lançamento do Carnaval Atlântida, ali em fevereiro de 53, no Carnaval de 53. Interessante a gente ver, por exemplo, eu sempre gosto de ver, assim, o poderio, né, do Severiano Ribeiro, a gente calcular, por exemplo, a capacidade de cada um desses cinemas, imaginar que isso tinham sessões, tá ali 2, 4, 6, 8, 10. Mesmo que eles tivessem metade, né, assim a gente calcular, dá para a gente projetar um cálculo quando a gente fala sucesso, cinema popular, o cinema era democrático, quando a gente acentua isso, eu acho que dá para a gente ter a dimensão correta, né, do que a gente está falando, mas isso é outra questão. Outra questão interessante, ela não entra aqui, mas que eu também ando vendo agora, uma questão de gênero, outra coisa, né, questões importantes para cá, essa representação sempre
um estereotipado cômico com problemas sérios de gênero, né, do Oscar, do Grande Otelo. É, só para, encerrando mesmo, é, isso aqui é um trabalho que está em andamento. Aqui está quando estreia o Carnaval Atlântida no São Luís, o Azteca está passando esse filme aqui, na mesma semana. E assim como a tipologia que lembra a do Severiano Ribeiro. Tá? Enfim, isso aqui eu quero deixar um aviso para os estudantes novos, né? Como é uma pesquisa em progresso, eu tenho identificação de todas essas imagens, mas não tive tempo de colocá-las ali embaixo. Tá? Vocês não podem fazer isso. As apresentações têm que estar tudo rico, sério, rigorosamente marcado e identificado. Tá? Então, assim, publicamente dou esse aviso, né? Uma meia-culpa e um aviso de quem está de olho nisso. Tá? É isso, gente. Obrigado. As identificações, estou aqui preocupadíssimo. Não tem. Mas enfim, depois de qualquer coisa eu posso passar as referências para vocês. Bom, a minha comunicação vai apresentar um estudo de caso sobre o filme Querida Suzana, tá, do Alberto Pieralisi, de 1947. Que é um título, ao que tudo indica, mais um título desaparecido. Né? Eu não consegui localizar nenhuma cópia ou trecho de filme, né, que eu pudesse trazer aqui para exibir para vocês. Né? Então as informações foram colhidas em reportagens, revistas, né, como A Cena Muda, né, e sinopses, entrevistas, críticas, né, fotografias. Bom, de acordo com uma matéria publicada em A Cena Muda, de 11 de fevereiro de 1947, Querida Suzana explorava, abre aspas, a vida interna de um desses colégios só para moças, em que a diretora anda sempre de olho vivo. Fecha aspas. Cine Repórter, de 30 de agosto de 1947, narra da seguinte maneira o argumento de Querida Suzana. Aí eu vou citar aqui o Cine Repórter. Em circunstâncias originais, um jovem rico e ávido por se tornar um escritor de novelas radiofônicas trava conhecimento com a filha do proprietário da estação de rádio, com quem ele anda negociando seus escritos. Uma série de imprevistos, que o leva também a conhecer um refinado malandro, concorre para que o jovem se torne noivo da mocinha, filha do homem que recusava sempre suas novelas. Então, essa é a sinopse do filme. O jovem rico e ávido, por se tornar um escritor de radionovelas, era interpretado por Anselmo Duarte. O proprietário da estação, personagem vivido por Nelson Vaz, que é esse que está cercado aí pelas moças. A filha desse proprietário, que era a personagem título, Suzana, né, era vivida por Madeleine Rosé. Suzana era uma das alunas do Colégio Internacional. O papel do refinado malandro, aqui é o Colégio Internacional, é a diretora que está sempre de olho vivo. E o papel do refinado malandro cabia ao cômico Silvino Neto. E dentre a série de imprevistos que leva o jovem rico a conhecer o malandro, refinado, talvez se inclua a tentativa de suicídio do segundo, como indica uma foto e a legenda da já citada reportagem de A Cena Muda. Né? Não sei se dá para vocês verem ali. Né? O jovem milionário não deixa que seu amigo se suicide. Tá? Bom, pelo
material de imprensa, depreende-se também que o filme se propunha a ser uma comédia romântica que explorava as belezas naturais do Rio de Janeiro. É, uma crítica publicada em Cine Repórter, de 30 de agosto de 1947, fala de exteriores, abre aspas, notadamente estes que mostram recantos do Rio de Janeiro de apurado bom gosto. As belezas do Rio, que o filme vai promover, né, são paisagens, mas também as garotas do colégio interno, né, como se pode ver nessa fotografia de Madeleine Rosé andando no calçadão de Copacabana, né, essa outra publicada na Cena Muda também. E aqui segurando o remo, né, a protagonista, né, Suzana, Madeleine Rosé, e no canto direito, ali a jovem Tônia Carreiro. Bom, como uma típica comédia romântica, né, em Querida Suzana, o galã conquistava a mocinha, mas o refinado malandro, que era um personagem cômico, né, precisava usar de diversos truques para tentar se aproximar das garotas do colégio, chegando até a se disfarçar. Essa foto também foi publicada na Cena Muda, e a legenda é o seguinte: disfarçou de aluna de colégio internacional, mas deixou o bigode. Bom, então uma das atrações, né, de Querida Suzana eram as cenas rodadas em exteriores, não apenas por explorarem os recantos cariocas, não sabemos exatamente quais, mas porque deviam conferir movimentação à história. Por exemplo, a cena da tentativa de suicídio, né, que é essa aí, e outras mencionadas em algumas críticas publicadas na época do lançamento. Por exemplo, o crítico Jonald, em A Noite, de 6 de agosto de 1947, menciona um acidente de bicicleta e uma colegial que dirige um carro. Né? O Estado de São Paulo, de 24 de agosto de 1947, fala de, entre aspas, cenas tomadas dentro de um automóvel e do atropelamento de Suzana, que pode ser o mesmo acidente de bicicleta de que fala o Jonald. Uma outra crítica, publicada no Jornal Paulista Hoje, de 24 de agosto de 1947, menciona, abre aspas, inovações dignas de nota, como, por exemplo, a gravação de diálogos no interior de automóveis ou com fundos musicais. A publicidade de Querida Suzana também explorou bastante as novidades do elenco, sobretudo a estreia no cinema de Madeleine Rosé, então famosa como dançarina do corpo de baile do Teatro Municipal e do Grill, do extinto Cassino da Urca. A fama de Madeleine Rosé pode ser medida pelo fato de que ela dançou para os pracinhos da Força Expedicionária Brasileira. Querida Suzana foi um filme de muitas e promissoras estreias. Curiosamente, Madeleine Rosé não deu prosseguimento à sua carreira cinematográfica. Ao contrário de outros estreantes do elenco, especialmente Anselmo Duarte e Tônia Carreiro. A comédia marcou também as estreias do cinema do ator Nelson Vaz, do cômico de rádio Silvino Neto e da atriz Nissete Bruno. Sem falar no fato de que também foi o primeiro longa-metragem da Cinelândia Filmes e da Cinegráfica São Luís, coprodutores do filme juntamente com a Cinematografia Imperial. Por fim, Querida Suzana foi o primeiro trabalho dirigido no Brasil pelo italiano Alberto Pieralisi, recém-chegado dos estúdios Cinecittà e Escalera Filmes. Pieralisi teve uma extensa e bem-sucedida carreira no Brasil, que se prolongou até os anos 70. A ênfase na participação da bailarina Madeleine Rosé e nos números de bailados com coreografia de Hugo Lidberg procurava reforçar a ideia de que Querida Suzana era uma comédia romântica sofisticada, intercalada com números musicais, como esse, por exemplo. Né? Em entrevista concedida à Cine Repórter, datada de 26 de junho de 1946, o produtor Alípio Ramos antecipa, e abre aspas para o Alípio Ramos, Querida Suzana será uma deliciosa comédia, naturalíssima, bem brasileira, que o público, principalmente o feminino, verá sorrindo e enternecido. A imprensa especializada destaca 3 números musicais de um total de 5. O bailado de Tico Tico no Fubá e a canção que servia de leitmotiv ao filme Eu e Você, composta por Ivone Domier Ramos, esposa de Alípio Ramos. Essas eram, na verdade, as duas únicas músicas dançadas e cantadas por Madeleine Rosé. A imagem de sofisticação também passava pelo elenco.
Além de Madeleine Rosé, bailarina do Municipal, divulgava essa estreia de Tônia Carreiro, como a de uma moça culta e bela da alta sociedade carioca que decidia abraçar a causa do cinema brasileiro. Em uma reportagem de A Cena Muda, de 22 de abril de 1947, o crítico Roberto Ruiz apresenta a jovem estreante como, entre aspas, filha de ilustre oficial do nosso exército, aluna de dança moderna, casada com o artista Carlos Thierry e admiradora de Stravinsky, Shostakovich e Prokofiev. A obsessão com o refinamento cultural é replicada em um comentário de Estado de São Paulo de 24 de agosto de 1947 sobre querida Suzana, abre aspas, seus intérpretes são pessoas educadas, que sabem vestir-se e servir-se do garfo e da faca. Todos esses elementos nos levariam a distanciar querida Suzana de uma chanchada. Mas tudo que vimos até agora foi a publicidade em torno do filme, né? Quando nos voltamos para a crítica, tudo isso desaba. As críticas que recolhi foram as de Jonald em A Noite, da Cena Muda, da revista Cine Repórter e de Muniz Viana, no Correio da Manhã. Excluindo a crítica de Cine Repórter, que é elogiosa, A Cena Muda, Jonald e Muniz Viana condenam o filme. Em resumo, consideram a história muito fraca, a direção falha, tirando Nelson Vaz e Silvino Neto, todos os atores e as garotas do colégio estão mal dirigidos e a parte técnica muito deficiente. Salvam-se algumas passagens da fotografia e a trilha sonora musical assinada pelo maestro Walter Schultz Porto Alegre, que inclusive recebeu um prêmio da ABCC, a Associação dos Críticos, né, dos Cronistas Cinematográficos, em 1948, pelo filme. Mesmo um crítico militante como Jonald, em A Noite, 6 de agosto de 1947, não consegue defender o filme. Ele tenta, mas não consegue. Além da ausência de originalidade nas situações, ele menciona uma cena com Silvino Neto que copia uma outra cena com Oscarito em Este Mundo é um Pandeiro. Os tão anunciados bailados são apenas dois e inexpressivos. As falhas técnicas indesculpáveis, como, abre aspas, a sombra do microfone que aparece de maneira gritante, ou uma árvore, abre aspas também, árvore agitada como fundo de cena de automóvel em tal exagero que só falta ver alguém sacudindo. Como esperado, Muniz Viana é quem mais violentamente vai atacar o filme, que ele considera um sério candidato ao título de pior filme do ano. Mas ele faz uma ressalva, né? Se anunciava para breve uma Malandra Granfina de Luiz de Barros. Então podia ser assim, ele perdesse esse posto. Para o crítico do Correio da Manhã, querida Suzana, abre aspas, é somente um montão de celuloide imprestável e mal empregado, ao qual melhor seria chegar um fósforo aceso que uma sala de projeção em uma intensa campanha publicitária. Bom, tomando como base as críticas e a campanha publicitária de querida Suzana, já que a gente não pode ver o filme, né, temos dificuldade de enquadrar o filme, seja como uma chanchada, seja como uma comédia sofisticada. Mas ainda que o filme tenha sido um fracasso de crítica e de público, né, também a gente não tem dados para comprovar isso, trata-se de um filme historicamente muito importante, por ser uma evidente tentativa de se realizar uma comédia que fugisse aos padrões do filme carnavalesco. E mais do que isso, querida Suzana, também é importante historicamente por ser o resultado de um esquema de produção aparentemente independente, mas que na prática antecipava a verticalização de Luiz Severino Ribeiro Júnior como produtor, distribuidor, exibidor de filmes. E é desse esquema que eu vou tratar, então, agora, aqui na parte final aqui da minha fala, né? Bom, como eu disse, querida Suzana foi produzida pela Cinelândia Filmes em associação com a Cinegráfica São Luís, que era um laboratório pertencente ao Luiz Severino Ribeiro Júnior, e a Cinematografia Imperial Limitada, um pequeno estúdio improvisado em um galpão situado na Praça da Cruz Vermelha, né, região central do Rio, também de propriedade do Ribeiro Júnior, em sociedade com José de Souza Barros. Até aí, nenhuma novidade em relação aos habituais esquemas de produção associada que eram correntes nesse período. A Cinelândia Filmes havia sido constituída em 1943 pelos irmãos Eurides e Alípio Ramos e se dedicava à produção semanal dos noticiários cinematográficos Jornal da Tela e Cinelândia Jornal. Embora jamais tenha alcançado o prestígio de empresas como Atlântida ou Herbert Richards, a Cinelândia teve uma trajetória prolífica, sobretudo entre os anos de 1955 a 61,
quando em associação com a Cinedistre, realiza comédias com Zé Trindade, Anquito, Procopio Ferreira, Dercy Gonçalves, Arrelia, Mazzaropi. O esquema de produção era baseado em uma fórmula segura e de baixíssimo custo. A produção ficava a cargo de Alípio Ramos e Oswaldo Massaini, a direção era assumida por Eurides Ramos e a parte técnica cabia a Hélio Barroso Neto, que cuidava muitas vezes da fotografia, da montagem, do som e também dirigia números musicais, coreografados por Elba Nogueira. Tendo sido coproduzido por Luiz Severino Ribeiro Júnior, Querida Suzana não encontrou dificuldades em ser lançado, estreando no Rio no dia 4 de agosto de 1947, nos cinemas de Vitória, Carioca, Monte Castelo, Rian, São Luís, Icaraí e Petrópolis. Curiosamente, a comédia foi divulgada como uma realização da Cinegráfica São Luís, e não da Cinelândia Filmes. Além disso, foi o primeiro filme nacional distribuído pela União Cinematográfica Brasileira, outra empresa criada por Luiz Severino Ribeiro Júnior, oficialmente constituída em 28 de julho de 1947, 3 meses antes da entrada de Ribeiro como acionista majoritário na Atlântida. Bom, levando em conta esses dados, Querida Suzana pode ser entendido também, né, como uma espécie de balão de ensaio que abriu campo simultaneamente para a experiência de verticalização do Luiz Severino Ribeiro Júnior, para a entrada dos irmãos Alípio e Eurides Ramos na produção de longas-metragens e para a centralização da UCB na distribuição de filmes nacionais durante a segunda metade dos anos 40 e a primeira metade da década de 50. A UCB, quando foi criada, se propunha distribuir, exibir, importar e exportar filmes nacionais e estrangeiros, mas as atividades de produção, incluindo a realização de filmes de longa-metragem, também estavam previstas no Estatuto da empresa, desde o princípio. No ato de constituição da UCB, o cargo de diretor-presidente foi ocupado por José Augusto Rodrigues e o de diretor-gerente por Aníbal Pinto de Paiva, que eram homens de total confiança de Ribeiro. A função de diretor de produção na UCB coube a Alípio Ramos. A atuação de Alípio na distribuição não começa, porém, na UCB, e é anterior até à fundação da Cinelândia Filmes. O Alípio Ramos entra no ramo da distribuição em 1942, quando foi eleito diretor superintendente da Distribuição Nacional, DN, empresa criada em 1936 por Alberto Barrington Júnior, proprietário da Sono Filmes. Desde 1938, a DN contabilizava sucessivos resultados positivos, mas a partir de 1946 começou a apresentar prejuízos. Uma das causas dessa mudança foi o rompimento, em 1945, do contrato de distribuição que a DN mantinha com a Atlântida. A DN havia distribuído os filmes da Atlântida, Romance de Mordedor, do Bully, de 1944, Não Adianta Chorar, de Watson Macedo, de 1945, e Vidas Solidárias, de Moacir Fenelon, de 1945, os três produzidos pela Atlântida, né? Já o grande sucesso da produtora Este Mundo é um Pandeiro, do Watson Macedo, foi distribuído pela própria Atlântida. E a partir de 1947, todos os filmes da empresa passaram a ser distribuídos pela então recém-criada União Cinematográfica Brasileira, do Severino Ribeiro, né, que vai se tornar também o acionista majoritário da Atlântida. Inicialmente, Alípio Ramos havia anunciado a DN, a distribuidora nacional, como distribuidora de Querida Suzana. Mas o acordo final entre a Cinelândia Filmes, a Cinegráfica São Luís, a Cinematografia Imperial e a UCB para a realização de Querida Suzana exclui a distribuição nacional. Este fato é revelador, uma vez que em 1947 Alípio Ramos ainda era o diretor superintendente da DN. Então, que interesse ele teria em deixar de fora a distribuidora que ele mesmo estava representando? A gente pode, já concluindo, né, dizer que a quebra de contrato entre a DN e a Atlântida em 1945 e a entrada da UCB como distribuidora de Querida Suzana faziam parte de uma mesma estratégia visando a neutralização da concorrência no campo da distribuição de filmes nacionais, algo que interessava, né, basicamente ao Severino Ribeiro e à UCB. Nesse sentido, a dupla atuação de Alípio Ramos como diretor superintendente da distribuição nacional e diretor de produção da UCB foi devidamente retribuída. Querida Suzana vai selar o fim, ou o início do fim, da distribuição nacional como distribuidora atuante no mercado, mas também marca a estreia da Cinelândia Filmes como produtora de longas-metragens. Amparada, sobretudo entre os anos de 1947 e 1954, pela associação com a UCB, a Cinegráfica São Luís, e, evidentemente, o circuito de salas de cinema do grupo Severino Ribeiro. Bom, é isso.
dia, meu nome é Fernanda e vou falar aqui um pouquinho com vocês hoje dos trailers da Atlântica. Essa é uma parte de um trabalho de uma pesquisa de mestrado que eu desenvolvi na Federal de São Carlos, com orientação da especialista, professora Luciana Araújo. E o que eu vou trazer para vocês hoje é um pedacinho, uma parte dessa pesquisa que fala da questão da Atlântida, compõe essa parte, o rastreamento de menções na imprensa sobre os trailers da companhia, esse rastreamento com o uso da hemeroteca digital, da Fundação Biblioteca Nacional, também de alguns arquivos independentes, como a Folha de São Paulo, Folha da Manhã, e da censura, usando dados do Arquivo Nacional e do projeto Memória da Censura do Cinema Brasileiro, que é um projeto que disponibiliza os pareceres de censura de vários filmes, e a segunda ou terceira fase do projeto traz esse período da Atlântida. Traz também, além de fontes do Arquivo Nacional, traz material de imprensa do jornal O Globo e do DEOPS, material de censura do DEOPS também. Segunda parte é um levantamento dos objetos mesmo, dos trailers presentes no acervo da companhia e, por último, alguns estudos de caso desses materiais. Então, antes de entrar nos trailers da Atlântida propriamente ditos, acho que vale rapidamente definir o trailer de cinema. O trailer é um discurso sobre o filme endereçado ao público com o intuito de vender o filme. Ele é uma condição histórica da exibição comercial do cinema. Então ele é um ponto, é um material que serve como um ponto de apoio interessante para pensar o filme enquanto um produto e o estúdio enquanto uma marca, na questão mesmo do posicionamento de mercado. Agora entrando nos objetos, né, nos trailers, que é o que todo mundo quer ver, eu fiz esse levantamento no acervo da companhia. Ele estava, pelo menos até o final de 2016, que foi quando eu consultei, por último, ele estava em fase de processamento na Cinemateca Brasileira. Aqui eu trouxe, ele conta com vários trailers de filmes emblemáticos da companhia. Eu trouxe aqui uma lista com alguns só que se encaixam nesse período, que é o escopo temporal da minha pesquisa, que vai nas décadas de 40 e 50, aqui estão alguns. E o curioso é pensar que o primeiro trailer localizado pela pesquisa é o trailer de Carnaval no Fogo, é de 49. Aqui está um slide desse trailer. Eu identifiquei as imagens mal e porcamente, mas eu identifiquei. O que acontece? Não só não existem, não foram localizados esses trailers, né? Assim, é uma possibilidade que esses trailers tenham sido destruídos ou perdidos, até porque o acervo da Atlântida ele precisaria de uma reza brava, né? É uma possibilidade que esse material ele tenha sido produzido, mas ele se perdeu. E uma segunda possibilidade é que esses trailers não tenham sido produzidos. Por quê? Porque não foram localizadas pela pesquisa menções a esses trailers na imprensa, pelo menos nos periódicos digitais disponíveis, consultados. Também não foram localizados certificados de censura para esses trailers. O trailer, ele, no Brasil, ele precisa de um certificado de censura específico. E não foi localizado também esse material de censura. E um terceiro ponto aí, né, para pensar essa possibilidade, é que a partir de 47 todos os filmes da companhia foram distribuídos pela OCB, que é a entrada do Severiano Ribeiro Júnior, e todos os filmes da Atlântida passam a ser distribuídos pela OCB, que tem toda essa experiência de distribuição e de exibição. Antes até o professor Luiz comentou na fala dele, esses filmes eram distribuídos pela DN ou pela própria Atlântida. Então é possível que a entrada do Severiano Ribeiro Júnior tenha influenciado não só o discurso desse material publicitário, mas também a sua política de produção. Até por uma questão da experiência de vendas
enfim, do Cipriano Ribeiro Júnior, da UCB, desse amparo de experiência de vendas e padronização. Porque a questão do trailer está muito ligada a isso. O trailer, ele é uma peça de publicidade, publicidade é uma ferramenta do marketing. E aqui eu trouxe uma frase de um professor, de um pesquisador alemão, que pesquisa o trailer hollywoodiano. A padronização das peças de publicidade, ela não apenas traz a promessa de padrão para os filmes individuais, ela gera um equivalente na indústria de filmes de uma identidade corporativa, de uma identidade industrial. E essa identidade industrial, ela existe como uma promessa de qualidade geral, como um padrão de qualidade constante do produto. O que isso quer dizer? Que a construção de significado, ela não se dá apenas dentro de um trailer. Ela se dá de um trailer para outros trailers, demarcando um conjunto de códigos que são compartilhados entre o público e a indústria. O trailer, ele está associado a uma ideia de risco do produto. O filme é um risco, é um negócio de risco. Quando você tem essa padronização da publicidade, você diminui os riscos do produto, porque você cria uma identidade, gera uma familiaridade e uma identificação entre esses produtos. É mais do que você conhece e gosta com uma roupagem ou alguma coisa diferente, mas é mais do que é familiar com os mesmos artistas. Então, entrando no estudo de caso da produção da Atlântida agora com essas questões em mente, né, que eu acho que elas são importantes. Os trailers da Atlântida analisados foram esses três aqui, Cartão do Fogo, Aviso aos Navegantes e Aí Vem o Barão, que é um trio de comédias aí do Watson Macedo. Não foi uma escolha da pesquisa, foi forçado para a pesquisa essa escolha por conta da disponibilidade do material. Esses eram os trailers disponíveis em formato digital, com cópias em formato digital no acervo. Eu assisti também Três Vagabundos, mas o final estava cortado, então eu não pude usar no estudo de caso, mas ele é também muito semelhante, muito parecido na estrutura a esses três trailers que estão aqui. Eu não vou falar do trailer que é, assim, o estudo de caso da pesquisa, ele compara os trailers da Atlântida com o padrão que é dominante nas telas brasileiras, que é o padrão do trailer clássico hollywoodiano. Eu não vou falar do trailer clássico hollywoodiano aqui, porque eu acho que esses três trailers, eles são ótimos exemplos de padrão de trailer clássico hollywoodiano. Então, acho que dá para ter uma ideia de um mostrando direto os trailers da Atlântida. A estrutura desses três trailers visualizados, ela segue esse padrão do trailer do filme clássico. Então, ela tem uma introdução que traz o título e a marca do estúdio. Um desenvolvimento que vai provar essa familiaridade, vai reforçar essa questão da marca do estúdio e o reforço da marca do título no final. Enfim, tem a introdução que traz o título dessa marca, aponta essa familiaridade, o desenvolvimento que prova isso, são as provas do discurso e um reforço desse título dessa marca no final. Uma estrutura conhecida para dar para o público uma ideia do que é o filme já rapidamente, poucos segundos. Então, a introdução desses três filmes, ela vai se amparar em sucessos anteriores da Atlântida, promovendo familiaridade com base nos gostos do público. Aqui eu trouxe fotogramas iniciais de Aviso aos Navegantes para dar bem essa ideia. Eles começam, por exemplo, esse aqui começa com aqui está a Eliane Adelaide tocando uma trombeta. Atenção! Todos ainda se lembram de Carnaval no Fogo, o filme que atraiu milhões. E agora, com os mesmos artistas, a Atlântida apresenta Aviso aos Navegantes. Aí vem o Barão, ele usa a mesma estratégia e ele acrescenta agora Aviso aos Navegantes. Vai ter as trombetas no começo, atenção, entra o Oscarito, passa, tudo assustado. Todos ainda se lembram do Carnaval no Fogo e de Aviso aos Navegantes. E agora, com os mesmos artistas, mais desses grandes sucessos, aí vem o Barão. O trailer do Carnaval no Fogo, ele é o primeiro desse trio, ele não tem um filme específico que ele vai referenciar na introdução, mas ele fala, ele tem as trombetas, e ele fala, olha, vem aí mais uma comédia da Atlântida, é mais uma super comédia maluca da Atlântida. Enfim, ele não vai referenciar um filme específico, mas ele está trazendo também mais do que você conhece e gosta.
O desenvolvimento, ele vai então provar essa introdução de que é mais do que a gente conhece e gosta, vai provar e vai trazer esses apelos dos filmes, destacando, da mesma forma que o trailer do filme clássico hollywoodiano, ele vai destacar os atores como estrelas, não vai entrar em mérito de personagem ou de peculiaridade de enredo, de narrativa, ele vai vender o filme como um conjunto de apelos variados, agregando o maior número possível de apelos para o filme, para trazer o máximo possível de público. É bem em linha com o modelo da publicidade clássica do hollywoodiano do período. Não é o modelo que a gente tem hoje, o modelo que a gente tem hoje usa bastante da narrativa. Eu não vou tratar desse padrão aqui. É um padrão também, mas é outro padrão. O padrão antes era diferente, ele apontava para múltiplos apelos sem entrar em narrativa. Então, aqui um pedacinho do desenvolvimento de Carnaval no Fogo. Ele vai trazer o maior elenco, super hiperbólico, sempre o modo de descrever as coisas. Ele apresenta então as estrelas. Aqui eles não são sequenciais, essa parte. Esses dois do começo eu cortei, aí tem uma parte que ele vai apresentar depois do Oscarito. Ele apresenta ele apresenta o Grande Otelo e o resto do elenco. E depois ele já engata a apresentação dos artistas e dos dançarinos como se eles fossem, como são estrelas também, com o mesmo tratamento, com os títulos animados e narração. Aqui dá para ver melhor no Aviso aos Navegantes, a Coquita Cabalo, ele vai trazer o Benê Nunes, todos eles como estrelas apresentados da mesma forma. Aí há um casamento entre o trailer do filme clássico hollywoodiano, que ele traz o elenco. Aqui você alia as necessidades, adapta para as necessidades específicas da Atlântida, de vender essas estrelas, os demais artistas como estrelas também, os músicos, os dançarinos. Depois dessa venda do elenco, tem a questão de agregar os múltiplos apelos do filme. Aqui, exemplo de Carnaval no Fogo, ele vai trazer um trechinho de cada cena do filme, falando suspense, eletrizante, alegre, luxuoso, enfim, tudo que você pode trazer aí. De novo, eu acho que tem um casamento entre a estratégia clássica de agregar múltiplos apelos para a publicidade de Hollywood e o que a Atlântida tem como característica desses filmes específicos, característica genérica de... Esses filmes traziam, de fato, esses múltiplos apelos. Então, de novo, eu acho que há aí uma convergência. Aqui um exemplo, aí vem o Barão, também misterioso, alegre. Aí vem o Barão, não é um filme musical, mas ele é vendido pelo trailer também com elementos musicais, também identificando o musical como um apelo. Ele mostra os elementos musicais do filme. Todos os poucos elementos musicais do filme estão ali no trailer, aqui na cena da Adriana Delight tocando instrumentos musicais, a cena que elas cantam também está no trailer, para fechar esse carrossel de prazeres do filme e aproximar mais dos outros dois, para vender mais do que você conhece e gosta. O fechamento reforça o título, reforça a marca do estúdio. E no caso da Atlântida, sempre com cenas de carnaval e confusão, nos três. Aqui, Carnaval no Fogo, ele vai sempre trazer o título do filme, dirigido por Watson Macedo, uma produção da Atlântida. Aviso aos Navegantes, dirigido por Watson Macedo, uma produção da Atlântida. E aí vem o Barão, a mesma coisa. Sempre com essas cenas de carnaval e de confusão. Então, algumas considerações que a gente pode fazer apresentando aqui com base nesse material. Pelo menos esses três trailers visualizados, ou três e meio, vai pro outro, esses trailers, eles seguem um padrão de comunicação e de vendas, muito claro. Eles seguem o mesmo modelo de organização de diálogo, tanto dentro dos trailers quanto de um trailer para outro. É um trabalho muito meticuloso, muito preciso, uma mensagem de vendas clara, bem articulada. Dentro de uma estrutura clássica de discurso que era usada pelos trailers hollywoodianos, que atenta até para detalhes como a duração das peças, que são os clássicos 2 minutos.
Para a gente, essa estrutura pode parecer muito simples e muito óbvia, muito natural, mas ela não é nem um pouco simples e nem um pouco óbvia e natural. É um esforço ativo de articulação você fazer uma peça dessa forma. Demanda um estudo e uma clareza aí de objetivos de venda. Por exemplo, a título de curiosidade de ilustração, outros trailers de outros estúdios do período, como o da Vera Cruz, não tem essa estrutura, não tem essa clareza e esse posicionamento de marca, não traz, mesmo entre os trailers do Mazzaropa, que seria um equivalente aqui a esse trio de comédias carnavalescas, filmes que deveriam ter uma coesão e uma concisão de trailers assim, entre eles não têm isso. Por isso não é natural. Então, emprestando aqui uma ideia do Bernabé sobre a questão da imitação, que imitar o padrão importado se justificaria por uma impossibilidade de substituir aquele padrão por outro. Então, quando você imita o padrão importado, você afirma como um padrão. Só que olhando esses trailers aqui, é muito difícil para mim acreditar que quem consegue fazer um trailer tão sofisticado quanto esses aqui da Atlântida, não consiga substituir esse padrão, fornecer uma alternativa de organização de discurso. Então fica difícil acreditar nessa impossibilidade de substituição. Eu acho que talvez seja mais interessante pensar que era interessante para a Atlântica utilizar e explorar a familiaridade do público brasileiro com o padrão publicitário americano. Você está explorando um discurso que já é familiar, que já está naturalizado ali na experiência do público de ir ao cinema. E também você não gera uma ruptura nesse discurso, você não incomoda, quando você não traz um discurso publicitário novo, você não está incomodando o padrão dominante ali nas telas, não está incomodando aquele discurso, enfim, geram pontos que a gente pode pensar de posicionamento de mercado mesmo do grupo Severiano Ribeiro Júnior, da intenção deles com esses filmes, explorar essa familiaridade sem causar uma estrutura no discurso, enfim, são pontos que dá para ser pensado. Aí eu trouxe parte das referências, se alguém quiser, sobre trailer, eu tenho todos esses livros em formato digital, se alguém se interessar, é só me passar um e-mail. E é isso. Muito obrigada. Obrigada a todos. Abrindo o debate, começando. Bom, antes de tudo, agradecer pela maravilhosa mesa. Rafael. Eu vou fazer uma pergunta bem rápida, porque eu sei que o tempo do debate é curto, que a gente atrasou, mas foi uma mesa ótima mesmo, mas como eu já conhecia a pesquisa da Fernanda e do João, queria fazer uma pergunta para o Luiz, que é a pesquisa que eu acho que é nova, e eu vi pela primeira vez, que eu acho que é super interessante, é um filme fundamental nessa história econômica, inclusive, do cinema brasileiro, mas eu queria fazer duas perguntas relacionadas a esse possível conteúdo do filme, que é interessante pensar, ele é dirigido pelo Pierre Alize, que é um diretor interessante, ele vai fazer O Comprador de Fazendas, que vai ser talvez a comédia sofisticada mais elogiada do cinema brasileiro ali nos anos 50, mas produzido pelo Alípio, que vai ser considerado um dos piores produtores. Eu lembro que críticas como o Muniz Vento chamava Alípio Ramos de Alipioramos, por causa dos filmes dele. Então, mas me chama a atenção nessa ideia de comédia sofisticada, essa tentativa de sofisticação pelo gênero musical, né? Porque assim como o Bota na Madeleine, eu tenho outros filmes como o próprio Malandro e Grafina, Loucos por Música, que vão tentar um apuro musical através de um refinamento fugindo dos sambas e marchinhas do filme carnavalesco, não só em termos de música, mas também de dança, né? O trailer do Carnaval do Fogo destaca a Julieta e a Ana Kieva, essa bailarina e coreógrafa constante, que vai ter um número, inclusive, pretensamente erudito no Aviso aos Navegantes também. Então, eu queria que você comentasse essa ideia de uma sofisticação nesse nível, inclusive tentar em comparação com a música popular, que marcava uma parte dos chanchadas musicais.
Alô. Obrigado, Rafael, pela colocação, né? Pela pergunta também. Eu acho que tem todo um campo, na verdade, aí a ser explorado, né? Na medida do possível, a gente está começando, na verdade, a fazer algumas escavações nesse sentido e tentar achar alguma coisa. Porque esse filão que nós chamamos de chanchada, ela primeiro que é muito mais amplo e depois acaba se colocando dentro de territórios bem nuançados. Né? O caso do Querida Suzana é isso. Né? Talvez ele possa ser considerado chanchada pela má qualidade, estou supondo, né, pelas críticas, pela má qualidade da realização, mas não propriamente pelo aspecto, vamos dizer, também, entre aspas, popular ou popularesco. Ele visava uma certa sofisticação. Eu tendo, e isso é só uma intuição, eu tendo a relacionar o Querida Suzana a uma experiência anterior do cinema brasileiro que estaria na Cinédia. Acho que se há um filão, uma certa tradição que o Querida Suzana vai procurar responder é a da Cinédia, que justamente vinha se colocando também como uma produtora de comédias sofisticadas, ou que se pretendiam sofisticadas. Não é? Você tem o Bonequinho de Seda, você tem o Maridinho de Luxo, e aí você tem exatamente essa contradição que você colocou em relação ao Alípio Ramos, ao Alípio Ramos, você tem o Luiz Barros, que durante muito tempo, né, foi considerado o pior cineasta, etc. Então, mas ele fazia comédias sofisticadas. E o próprio Luiz de Barros, até nas próprias memórias dele, ele procura diferenciar entre um filme musical, e ele às vezes até adjetivava, né, um filme conceitual luxuoso, né, e uma chanchada. Ele, por exemplo, diferenciava, o próprio Luiz de Barros diferenciava o Tererê Não Resolve de Samba da Vida. Né? O Samba da Vida é um filme luxuoso, um musical luxuoso, etc. E o Tererê Não Resolve, não, é uma chanchada, uma coisa feita bem rapidamente para responder a uma demanda de mercado, etc. Então, eu tenderia a relacionar a experiência do Querida Suzana com a Cinédia, que era a experiência mais bem sucedida que se tinha nesse momento. Você tinha também a Sonofilmes, que eu acho que de alguma forma. Aí acho que você até poderia situar melhor isso em relação a Sonofilmes, mas de alguma forma Sonofilmes também buscava um tipo de diálogo que estaria por ali entre uma comédia mais sofisticada, de costumes, e essa comédia mais, né, rasgada, né, mais chanchadesca. Né? Agora, o Querida Suzana tem isso, é uma experiência realmente. Que aí também tem outro aspecto que só vai se tornar mais obsessivo a partir da Vera Cruz, que é essa ideia de que um estrangeiro pode fazer um filme melhor do que um brasileiro. E na publicidade em torno do Alberto Peralisi, isso é, de certa maneira, vendido. Temos aí e o diretor será um diretor italiano. E aí, se a gente pensar que o neorrealismo, de alguma forma, já estava começando a entrar como uma, né, fortemente como publicidade, isso talvez também respondesse a uma ideia de sofisticação ou de... Né, embora o Eurídice Ramos fosse o supervisor, ele aparece como supervisor. Então, imagina, Alberto Peralisi supervisado, né, por Eurídice Ramos. Então é isso, quer dizer, eu acho que são várias coisas que, do ponto de vista musical, eu me sinto muito limitado para falar do filme. Eu sei que, além do Tico Tico no Fubá e do Eu e Você era uma canção, que eu, inclusive, estou achando que era uma versão de uma canção francesa. Não sei, não sei se é uma canção original, propriamente. Mas tem o Eu e Você, que é uma canção romântica, e o Tico Tico no Fubá. Os críticos, inclusive, falam mal da escolha do Tico Tico no Fubá, porque dizem que é muito lugar comum ser o Tico Tico no Fubá. E fora isso, tem participação do Trio Guarais e dos Trigêmeos Vocalistas. Não sei que músicas eles cantam. Não é? Então é uma comédia de meio de ano. Não era uma comédia que tinha a necessidade do número carnavalesco. Né? Enfim, também não quero me estender muito aqui para não tomar muito tempo. Parabenizar a mesa também, foi ótimo, muito boa mesmo, os três. Mas a pergunta para o Luiz também. Uma pergunta, se você tem informação, Luiz, e a outra tentando pegar a tua hipótese lá de trabalho.
A pergunta é se você sabe como foi esse filme em termos de renda, de público. Ao menos a ideia é se foi bem sucedido, mal sucedido. E aí eu comecei a imaginar, assim, se o filme foi mal sucedido de público, intuí que foi, não sei, intuí que foi. Você o tempo todo enunciou, né, uma hipótese de que esse filme era um filme, parece um filme teste para Atlântida. Você não usa essa expressão filme teste, mas enfim, um teste do Severiano Ribeiro, para depois quando passa para Atlântida. Eu fiquei pensando, bem, então ele já aprendeu a não fazer comédias sofisticadas, né? Se foi mal de público. Alô? É uma hipótese, né, bem possível. Então, eu não sei exatamente, eu não tenho dados sobre se o filme teve, de fato, sucesso de público. Eu imagino que não. Eu imagino que não, mas é uma mera suposição, entendeu? Eu acho que a apresentação do João foi bem interessante no sentido de a gente poder minimamente mapear pela estreia dos filmes. Aí você faz uma... Né, estreou em tantos cinemas, ficou por tantas semanas, e quantos lugares tinha esse cinema, tenta pensar na metade disso, multiplica e vê mais ou menos o que, que dá. É uma possibilidade, a gente pode tentar fazer isso. O filme ele tem uma carreira muito rápida no cinema de lançadores, e logo depois ele vai para o subúrbio, para os cinemas de bairro, etc. Então, eu imagino que não foi um filme que teve sucesso, e a crítica desceu o pau. Por menos que se lesse crítica naquele momento, mas era sempre uma propaganda contra, não é? Então, e a sua hipótese eu acho que é bem provável, não é? Quer dizer, a gente fala do Querida Suzana, mas é pensando, na verdade, muito mais na UCB, na União Cinematográfica Brasileira. E também nessa associação entre o Severiano e alguns produtores que eram considerados na época produtores independentes. Mas o Severiano já estava participando, na verdade ele já estava participando da produção dos filmes da Atlântida, mesmo como exibidor, eventualmente avanço de exibição, enfim. Quer dizer, a participação do Severiano como produtor já estava acontecendo na Atlântida. E exatamente isso que você falou era o que se percebia lá. Quer dizer, os filmes do Fenelon e do Burli, que eles tentavam fazer um cinema um pouco mais sério, um pouco mais... né, comprometido, etc. e tal, eram filmes que não davam muito retorno. E os filmes que davam retorno eram justamente as chanchadas. Quer dizer, o Watson Macedo, que era, né, o caça-níquel, né, da Atlântida, enfim. Então, acho que essa experiência, na verdade, o Severiano nem precisava esperar a Querida Suzana para isso. Não é? Querida Suzana talvez fosse mais uma tentativa dele ver como que ele lida com os produtores independentes. Como é que ele também entra nessa participação com produtores independentes, né? E no caso a Cinelândia Filmes, ela surge bem como esse balão de ensaio, né? Por aí um pouco. É Luiz Carlos Reis, Cinemateca São Paulo, Pernambuco. Eu vou retomar o subtítulo original desse encontro, quando a gente conversou, que era chachada, tudo que você queria saber e nunca teve coragem de perguntar. Eu sei que vocês tiraram, que era original, mas era isso. E fazer algumas considerações. Primeiro é o seguinte, definir o que se chama de chachada e de que forma se chama chachada. Para mim, o que chama de chachada, que é o cinema brasileiro da década de 50, para mim é a melhor fase do cinema brasileiro. Eu tenho na Cinemateca dezenas de filmes nessa época, tenho de filmes da Atlântida, desde que apresentaram aí, alguns deles eu tenho filmes. Bom, antes de mais nada, parabenizar o trabalho de Fernanda sobre trailer, foi muito bem feito. Conheço você, mas conheço muito bem sua orientadora e sei que realmente ela foi bem feita. E a questão é a seguinte, João Luiz, nós tivemos já algumas conversas, alguns debates sobre isso. O Carnaval Atlanta, embora que seja considerado, talvez oficialmente, a primeira chanchada que aí o mundo se diverte, que até eu tenho uma cópia, até emprestei por mão para a Hernani usar numa programação que ele vai ter, mas eu acho que a grande virada da qualidade do cinema da Atlanta foi a entrada de Carmen Manga. E o Carnaval Atlanta é a entrada de Carlos Manga no cinema. Ele dirige aquele número do Alguém Como Tu, e a partir dali, quase todos os filmes da Atlanta de sucesso são feitos por ele. E tem filmes muito sofisticados. Você pegar Os Dois Ladrões, é um filme sofisticado, foi feito no Quitandinha. O De Vento em Pouco é um filme, acho, riquíssimo em termos de negócio. E o Homem do Sputnik, eles falam. O Homem do Sputnik é um filme de maior público do cinema brasileiro. Tem 16 milhões de espectadores, quando o Brasil tem 60 milhões de habitantes. Então, a gente já teve esse debate em Ouro Preto em 2011, que você participou. Mas eu queria que você destacasse um pouco a importância da entrada de Manga na valorização desse período do cinema brasileiro.
obrigado, Lula, mas é muito importante, eu acho que além de um reconhecimento, que a gente já faz, né, dessa qualidade técnica, o que, que ele traz, né, por exemplo, esse número que você fala. Eu acho que além desse reconhecimento que a gente já faz, eu acho que esse tema é tão importante, manga, que eu acho que merece também ou uma mesa, ou duas mesas, ou um dia inteiro, né, para esse destaque. Tá? Sabe, é uma filmografia dele, né, muito importante, muito, sabe, ele transita, uma coisa que eu gosto de destacar no manga, é que além da questão da paródia, que a gente já escreveu extensivamente sobre isso, né, principalmente na Estação de Danila e Matar ou Correr, esses dois, eu acho que o manga transita entre gêneros, e uma qualidade que eu vejo muito nele é sair às vezes da chanchada, né, por exemplo, essa trilogia que eu citei aqui, que são peças filmadas, encenadas no Teatro Glória, no Rio de Janeiro, e filmadas, em parte, dentro do Teatro Glória. Entendeu? Eu acho isso importante destacar, né, essa circulação entre diferentes gêneros, essa familiaridade que ele tem de transitar por diferentes gêneros, assim, né, filme policial, dentro do próprio filme, né, você... assim, um bom diretor, como é que você dirige, como é que você domina esses códigos de linguagem internalizados, por exemplo, no público, né, através do cinema americano, através da própria Atlântida, como foi apontado aqui muito bem por esse trabalho dela. Então eu acho que ele tem essa, sabe, assim, do diretor, né, eu acho que isso, mas isso a gente, sabe, está falando assim de uma maneira muito genérica. Eu acho que manga, ele é, se a gente for falar, por exemplo, o Watson Macedo, que eu adoro, né, acho excelente, mas se a gente for fazer essa classificação Burle, por exemplo, você pegar esses diretores, né, essa tríade, por exemplo, Burle, Manga e Macedo, sabe, fica assim, é interessante isso, assim, pegar, analisar só esses três como autor, vamos lá, chamar dentro de um esquema totalmente industrial, pensar na figura de um diretor autor. Isso precisa de mais estudo, precisa de mais... É uma ideia interessante, eu acho, essa, né? Pensar numa autoria dentro do esquema industrial da chanchada. A gente sabe, por exemplo, consegue identificar, né, Burle, tem lá, vamos dizer assim, né, uma preocupação, digamos, né, social, mais evidente, mais explícita, né? Macedo, esse grande artesão, né, que trouxe, né, trabalhando com equipe também, sempre constante, que é uma coisa da Atlântida, mas, por exemplo, destacando o trabalho, assim, o cuidado que você tem numa fotografia, quando você pensa em Edgar Brasil como fotógrafo, associado a Macedo, dá para você pensar em algo aí, meio autoral, dentro do que a gente pensa como estudos de autoria, né, também de fora, né, o que caracteriza o estudo de autoria, né? E manga, eu acho que se talvez eu destacasse, né, como você está, a tua pergunta, eu diria que é essa passagem de, mesmo dentro de um mesmo filme, Macedo tem isso também, né, mas de circular entre diferentes abordagens, diferentes gêneros, com a mesma competência, eu diria, com a mesma familiaridade, com a mesma à vontade, eu acho. Eu acho que esses três exemplos do Glória, ali do Cupim, Papai Fanfarrão e o Golpe, eu acho que trazem uma dimensão que a gente não via muito no manga. Tá? Ali não tem música, então está ele dirigindo, vamos chamar assim, tira a palavra chanchada e substitui por comédia de costumes, por exemplo. Aí você vê um diretor ali também fazendo. Isso. Agora merece o seu, você sabe, uma resposta assim, sabe? Isso precisa de seminário, precisa de pesquisa, precisa de mais, né, base para falar assim. Obrigado. Bom dia, Carlos Eduardo. Tenho duas perguntas para a Fernanda. A primeira é se você encontrou trailer censurado no sentido de uma proibição, de corte. Censurados eles eram porque recebiam o certificado, mas nesse sentido de uma intervenção mais objetiva no resultado final.
E a outra, eu estou em dúvida se eu compreendi bem o que você afirmou. É, você disse que os trailers da Veracruz eram menos sofisticados do que os da Atlântida, ou simplesmente diferentes. Se eram menos sofisticados, se eu compreendi bem, queria saber se você tem alguma explicação para isso, se você conjecturou o motivo para essa diferença de qualidade. Obrigada pelas perguntas. É a primeira, né? Você diz censura em relação aos trailers da Atlântida. Não, da Atlântida, não. Não encontrei. Encontrei casos em que o censor, ele explicitamente coloca o seu desprezo pelo que está ali. Entende? Mas não censurando os trailers da Atlântida, não encontrei nenhum caso. Enfim, o trailer de Três Vagabundos, por exemplo, ele fala, não, um trailer que já traz com apreço essas cenas horríveis aqui, só pode ser mesmo, o filme só pode ser uma grande porcaria. Uma coisa bem assim, sabe, falando daquela cena dos Três Vagabundos em que o Oscarito tá falando que os problemas, umbigo de fora, não sei o que de fora, essa cena. Enfim, esses tipos de comentário eu encontro, mas não de censura, de corte mesmo. E na explicação em relação à Veracruz, eles eram menos sofisticados na questão da venda do filme. O discurso de vendas, ele não é tão articulado, ele é um pouco confuso, nesse sentido. Não na questão técnica da montagem, do som, não. Inclusive, eles são muito bem montados, eles têm um trabalho de som mais sofisticado do que os trailers da Atlântida, que é música e narração. Os trailers da Atlântida trazem uma articulação também com ruídos, é bem diferente. Mas na questão da venda do filme, eles não são tão eficientes quanto esses, porque essa mensagem dos trailers da Atlântida parece um discurso que você olha que parece bem mais simples, mas para vender ele funciona melhor. Acho que foi isso que eu quis dizer. Desculpa, é que a gente começou atrasado, a gente vai ter que fazer um intervalo agora. Quem foi que pediu a Sheila? Porque a gente vai ter que fazer um intervalo agora, Sheila, senão vai ficar muito atrasado. Só para aproveitar e complementar e falar da. A gente vai fazer um intervalo de 10 minutos aqui do lado de fora, tem um coffee break. Eu só queria fazer uma observação em relação à mesa, agradecer mais uma vez. Essa necessidade da gente, da pesquisa se espelhar na verticalização da Atlântida e a gente fazer uma pesquisa vertical também. E a mesa mostrou essa inter-relação entre produção, distribuição, exibição, que é fundamental para a gente ter uma compreensão mais ampla dos próprios filmes e não ficar só em esferas estanques. Então, a gente deve se espelhar e trabalhar em termos de verticalização também. Obrigada. Vida é uma